Vai acontecer um rebuliço nessa nação brasileira. Vai acontecer um rebuliço nessa terra. Vamos viver para ver o dia em que os crentes vão vir para o culto. Quem sabe nos Gideões de alguns anos, os crentes com radinho de pilha ligado, só para ouvir a voz do Brasil, que hoje ninguém escuta porque tem raiva da política. Mas vai chegar um dia que o povo vai ter orgulho. Vamos ouvir um jornalista falar com a palavra: Sua Excelência, o Presidente da República Federativa do Brasil. E o Presidente do Brasil vai começar o discurso dele dizendo: Eu cumprimento os compatriotas brasileiros com a paz do Senhor. Vocês, com a palavra, o presidente da República do Brasil, Jair Messias Bolsonaro. Irmãos do Congresso Gedeões, meus cumprimentos pela paz do Senhor.